squad. Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. E dessa vez, trazendo aqui as curiosidades sobre o besouro, né? Que vocês pediram pra eu fazer pra fechar lá a lista dos aliens de supremacia. Então vamos lá, deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então vamos lá, né? O besouro é um alienígena da espécie... Eu não faço ideia do planeta, não me pergunto. É por causa que não foram... revelados os nomes nem da espécie nem do planeta, mas enfim, ele é um dos alienígenas adicionais da série Ben 10 Supremacia Alienígena. O besouro, como foi apresentado originalmente, ele é uma espécie de tirano, humanoide, né, com alguns aspectos de tubarão e tudo, né. Ele tem uma boca enorme, né, que vem daqui até pegando o peito, né. Ele também tem um chifre enorme assim. E ele tem uma armadura bem massa, né? Ele tem uma aparência bem top, originalmente. Porém, depois ele foi meio que estragado, né? Porque para quem é Omniverse, ele tem uma mudança drástica, né, na sua aparência. Ele vira tipo um escaravelho, né, assim. E o chifre dele muda o formato, ele fica meio que duas pontas assim. Também a boca dele parece que diminuiu e é mais arredondado. A cor dele também mudou, ele mudou drasticamente, por isso que muita gente deixou de gostar dele em Omniverse, né? E como poderes e habilidades, ele tem meio que um disparo de explosões de laser, né? Explosões energéticas, que funciona assim. Primeiramente ele come, né, alguma coisa, tipo metal ou ferro, materiais sólidos. E aí quando ele digere, meio que o estômago dele acaba transformando, convertendo eles em explosões energéticas, e aí eles são disparados através do raio, através do chifre, meio que faz um raio laser, tá ligado? E a qualidade, né, do raio pode mudar de diferentes maneiras, né? Eu acho que depende do que ele comer, que vai mudar a qualidade ou efeito do raio, né? E como atributos físicos, né, ele tem força bastante elevada, né, por causa da sua intensa armadura, né? Uma armadura bem pesada que dá ele muita resistência, né, a golpes poderosos, porém ela não dá um poder de refração, né? E também, por ele ter músculos grandes, ele tem uma força até que bem notável, né? Além disso, ele tem gás, né? E tudo, principalmente o universo, que ele tem tipo umas partes pontudas assim na bochecha dele e tudo. E também o chifre dele pode ser usado como forma de ataque, né? Como ele faz no episódio A Noite do Pesadelo Vivo, em que ele dá tipo uma chifrada no Vilgax, né? E como fraquezas, ele não é muito bom em combate físico, né? Além de que disparando lasers, ele é fraco contra lasers, né? Uma coisa bem irônica. Mas outra coisa é meio que ele tem um ponto cego, né? Por causa do chifre dele fica meio que entre o olho dele, os olhos dele. Isso dá um ponto cego, porém se foi removido de Omniverse, claro que mudou, né, a posição do chifre. E também o chifre dele pode ser usado contra ele, porque claro que, como foi mostrado no Supremacia, o Vilgax ele pega o besouro pelo chifre e joga ele para longe, né, então é uma grande fraqueza. Bom, e o besouro, né, o nome dele em inglês é Eatle, que significa, vem da palavra eat, que significa comer, e Beetle, que é tipo besouro em inglês, né? Então a junção dos dois forma o nome dele, né? E provavelmente vocês já sabem, né, que ele em si, os poderes dele, né, são baseados no glutão, né? Que o glutão tem essa mesma pegada de comer as coisas e disparar raio. Porém, a maneira que é efetuado, né, os ataques dele é o que muda. O besouro, ele também era para ter a forma suprema, né? Como foi revelado. Os produtores de Supremacia disseram que ele teria uma forma suprema. Até eles fizeram uns rascunhos aí e tudo. Porém, ela não foi ao show, por causa que parece que os aliens novos, né, os aliens que eram apresentados em Supremacia Alienígena,
eles não teriam uma forma suprema, né? Apenas os aliens clássicos, da saga clássica e força alienígena é que teriam supremo, né? Que foi assim, até o universo. Não teve nenhum alien de supremacia alienígena que teve a forma suprema. E para terminar, como foi revelado por Derek White, o besouro ele tem um predador natural, porém ele não foi apresentado ao show. Mas se fosse, né, a gente ia ver lá a Zed se transformar em um outro predador, o predador do besouro. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comenta aí embaixo qual o próximo anime que você quer que eu faça as curiosidades. A gente vai fechar os animes de supremacia, né? Ainda faltam alguns, o acelerado, o Diabré. Aí depois a gente pula pro. Passa, né? Pro The Omniverse. E aí encerra os curiosidades alienígenas, infelizmente, né? Aí, e ainda tem alguns do reboot, né? Mas enfim, é isso. Falou e tchau!